Então, pelo jeito, vamos ter que cuidar desse daqui primeiro. Não podemos correr riscos quando nosso oponente é o Shukaku. O que temos aqui? Está pronto? Areia! Ele é bom mesmo. É, eu subestimei. Eu devia ter vindo mais preparado. É, eu detesto admitir, mas o Sasori tinha razão. Fazer o quê? Vou ter que destruir tudo mesmo. Tarde demais. Agora você está no meu alcance. Me impressionou. Aquela areia especial dele fez uma defesa e tanto.
A verdadeira arte. Não! É uma explosão! Hora de pegar o prêmio. O que está acontecendo? Ele está usando o que resta de seu poder para tirar a areia da aldeia em segurança. Atirem! Ah!